Meu celular tá 5%. Teu celular tem 5%? Bota pra carregar, velho. É, coloquei aqui no computador. Acho que vai durar um tempo. A few moments later. Eita porra, minha batata, calma aí. O cara fala da batata do nada. Eita. Boa, boa demais. Peraí, será que eu passo aqui, velho? De ré, de ré. Nossa, olha isso, cara. Dá um oi pro vídeo aí, viado. Tá gravando? Tô. Gravando que porra. Eu tô fazendo coisas aleatórias no Gmod. Mano, eu peguei um time aqui, velho. Daí. Deixa ele na beirinha. Não, não, não. Cai não, tio. Ai. O maluco ficou aqui, velho. Beleza. Vai, botar mais um amigo teu aqui. Mais um. Destrói você, Ash, porra. Muito bom, travei o jogo. Vai se fuder, sai daqui. Eita, carai. Ai, carai. Pular em mim, peraí. Nossa. Certo. Bruto, hein, tio? Parabéns. Lixo. Eita, Eu caralho. passo do cofre. O boneco foi longe. Que isso? I guess you should go with Alex. I guess you should go with Alex. Morreu! Nossa, a mina é louca, velho. Ela veio aqui, sentou, correu, ficou com medo e sentou de novo. Nossa. Ai! Deu um tapa na cara dela aqui, galera. Vou achar uma sala aqui. Vai ter um boneco aqui, velho. Com medo dele. Ai, ai! Incendiar, tá foda. Oi. Fala. O cara falou assim. Ou, oh, a gente tava no mapa aqui, o cara, ou, oh, alguém vai lá em cima comigo pra eu tacar fuse, sabe qual que é o fuse? Uhum. Tem o que taca as bombas lá. Sim. Falou, bora lá em cima pra eu tacar, bora alguém comigo lá em cima pra eu tacar fuse. Aí o cara falou assim, eu vou com você. Aí o outro falou, é a mesma coisa do que vocês sozinhos. Nossa. Me fodeu, cara.